Salve, salve, pessoal, Richo aí que tá na área. Scartella cristata, Molly Miller Blaine. Blaine, o macaco verde. Já ouviu falar nele? Pois a maioria dos aquaristas nunca ouviu falar, e esse peixinho pode ser a solução dos seus problemas, principalmente se você tem um aquário pequeno e você ainda não sabia. Ah, e por um acaso, ele também é encontrado nos mares do Brasil. Então, segue o vídeo. O Molly Miller Blaine é um blaine de pequeno tamanho. Na natureza ele chega aos 15 centímetros, mas em aquário a maioria vai ficar entre os seus 8 a 12 centímetros. O blaine macaco verde é encontrado nos mares de boa parte do mundo, inclusive no Atlântico e no Atlântico Sul. No Brasil, para vocês terem uma ideia, ele é encontrado desde as águas do Nordeste até o sul do país, na região de Santa Catarina. Prefere viver em regiões rasas, inclusive sendo encontrado em poças de maré, e passa o dia parado sobre rochas ou sobre corais, isto quando não está raspando as rochas com seus dentes em forma de cerdas em busca dos seus alimentos, basicamente microalgas e detritos. Em aquários, ele passa a maior parte do tempo também disfarçado nas rochas, como a maioria dos blaines, e por ser desprovido de afinidade com a beleza, traduzindo, são bem feinhos, acabam chamando pouco a atenção. Mas o comportamento deles é interessante. Assim como os blaines e também os rockfishes, eles ficam parados em cima das rochas e parecem estar vigiando tudo, prestando atenção em tudo, inclusive no aquarista com quem muitas vezes eles interagem. A dieta é o grande trunfo do blaine macaco verde. Na natureza, eles já mostraram que ele se alimenta principalmente de detritos, microalgas e algas bentônicas. E dentre essas algas bentônicas, aquela que ele passa o dia inteiro raspando com seus dentes em forma de cerdas é principalmente a filamentosa, que muitas vezes é uma praga, toma conta dos nossos aquários e a gente tem grande dificuldade para controlar. E se além de filamentosas, eu dissesse para vocês que em aquários são comuns os relatos de que o blaine macaco verde também pode comer valônias, mas um grande trunfo para esse peixinho, que também é relatado que pode comer cianobactéria, filamentosa, cianobactéria, valônia, por si só já faz desse peixinho um grande algueiro e um grande auxílio para a gente nos aquários. E se eu ainda dissesse para vocês que ele também pode comer aiptáceas? Damn, what is that, bro? Pois é, o blaine macaco verde, além de algueiro, também é conhecido por comer aiptáceas, mas no caso ele come as pequenas, aquelas maiores ele não costuma atacar. Mas ele pode te ajudar e muito no controle dessas pragas e também em aquários pequenos, por ser um blaine em torno de 8 centímetros. Então ele pode ser a solução para quem tem esses tipos de pragas em nano reefs. Com relação ao que a gente pode oferecer para ele comer, além do que ele encontra nos aquários, é sabido que eles dão preferência para alimentos congelados, como mises, artêmias, camarão picado, adoram folhas de nori e depois de já adaptados ao aquário, ou aqueles que já são provenientes de criação de cativeiro, também acabam comendo rações em flocos e em pellets, principalmente rações para algueiros. O Molly Miller Blaine é considerado pacífico. Ele pode, quando adulto, encrencar com outros peixes de forma similar. Por exemplo, dois blaines não costumam se bicar, não costumam se tolerar dentro do aquário. Você até conseguiria manter um pequeno harém de Molly Miller Blaine, mas colocar com outras espécies de forma similar pode acabar gerando brigas. Em relação aos corais, eles são considerados reef safes, mas como todo blaine, depois de um certo tamanho, existe o risco deles virem a beliscar mantos de tridáquias. Um blaine macaco verde totalmente crescido idealmente habita um aquário de pelo menos 100 litros, mas enquanto pequenos eles podem ser colocados em aquários menores. Só lembrando que depois de adultos ele pode ficar grande demais, por exemplo, para um picorreef. O blaine macaco verde é um peixe bastante resistente. Inclusive aqueles provenientes de cativeiro são considerados como bulletproof, a prova de balas. Podem ser indicados inclusive para aquaristas iniciantes. O
Blend Macaco Verde é capaz de modificar a cor do corpo, a tonalidade de verde, para poder mimetizar o ambiente onde ele está. E isso é bastante curioso ao vê-lo quando ele para sobre as rochas do aquário. Apesar de não ser muito bonito e muito desvalorizado, lá fora ele é frequentemente criado em cativeiro e, por exemplo, vendido pela Biota exatamente pela sua utilidade no controle de algas pragas, cianobactérias e também aptases. Muito cuidado para não confundir o Blênio Macaco Verde com outros blênios que também no Brasil são conhecidos como Blênio Macaco. Por exemplo, o Ophioblenius atlânticus, que é muito mais agressivo do que eles. Para que ninguém tenha dúvidas sobre a diferença entre eles, a gente vai deixar na descrição daqui do vídeo um link para um atlas do Ibama de identificação de peixes marinhos do Brasil que são utilizados no aquarismo ornamental. Vamos então à nossa ficha Reef Show com as características do Blênio Macaco Verde. Em uma escala de 0 a 5, nós classificamos assim: beleza, 1. Não foi para ajudar, né? Porque ele é bem feinho. Vamos chamá-lo de exótico. Dificuldade, 1,5. São peixes resistentes. A gente só faz uma ressalva porque animais recém-chegados, recém-coletados, podem não aceitar alimentos industrializados, mas vão se alimentar bem de nori, alimentos congelados como artêmias, mises ou camarão picado. Agressividade, 1. São peixes bastante pacíficos. A única ressalva é que blênios não se toleram. Então, se você colocar outro blênio dentro do aquário, o blênio macaco verde já adaptado, já dominando o território, pode se tornar até bastante agressivo. Custo-benefício, 5. São peixes muito baratos, que apesar de não serem bonitos, são extremamente úteis. É uma pena que eles não sejam encontrados com facilidade nas lojas de aquarismo. Recomendados para nanos, sim. Reef Safe? Sim. Recomendado pelo Reef Show? Meu amigo, com uma ficha de utilidade dessas e um peixinho que ainda cabe em nanos? Com certeza. Bom pessoal, esse foi o nosso Reef Show Week a respeito do Blênio Macaco Verde, ou Molly Miller Blaine. É um peixe extremamente útil e que a maioria das pessoas não conhece. Inclusive nas lojas é muito pouco frequente a gente encontrar esse peixinho à disposição. Acho que está na hora da gente começar a conversar com os nossos lojistas para poder fazer um meio campo junto dos pescadores para tentar disponibilizar essa espécie para que a gente possa pelo menos testá-los em nossos sistemas e ver se eles são realmente essa maravilha que é descrita lá fora. Se vocês gostaram do vídeo, não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar um like, ativar o sininho para ser notificado sempre que tiver algum vídeo novo. E se você gosta de blend e um peixe que é bastante utilitário, pode clicar no card aqui em cima e checar também o nosso Reef Show Week a respeito do Longmower Blaine. No mais, um grande abraço e a gente se vê no próximo Reef Show Week.